Olha, o governo Lula, quando faz essa disputa ferrenha do outro lado, lá do golpista, ele sempre teve claro que uma das medidas principais para resolver o problema da fome no Brasil é construir uma nova agenda para a agricultura. Agenda essa que combina desapropriação de latifúndio produtivo, programa de habitação, campo, programa de agroindústria e, acima de tudo, uma agenda sobre o tema dos alimentos. O agro, de uma forma ou de outra, precisa interditar essa agenda de melhorismo para os agricultores familiares do campo. E a forma de interditar isso é na disputa ideológica, na disputa das narrativas, e todos eles vieram contra o MST agora, já no início do governo, com as ocupações de terra. E eles estão fortes também no Congresso Nacional, em maioria absoluta, e por isso que construíram essa CPI contra o MST. Que na prática, Isaías, é uma CPI contra o governo e contra um modo de fazer política no Brasil. O MST está seguro, porque é uma CPI que não tem um objeto pré-definido, ela não tem uma proposta concreta para fazer investigação. É o que nós estamos chamando da CPI do fim do mundo, que quer investigar tudo, porque ela não tem objeto pré-determinado. Nós temos denunciado que essa CPI ela só tem um objetivo, a criminalização da luta política e do MST, a criminalização da reforma agrária, e o que é mais grave, a criminalização de quem está produzindo comida e comida de qualidade nesse país. Mas nós só temos uma opção, nos defender e enfrentar eles. E para isso nós vamos contar com o apoio da sociedade, do Congresso, dos setores democráticos, para que a gente possa fazer com que essa CPI possa discutir os verdadeiros problemas do povo brasileiro, que é a grilagem de terra, a violência no campo e a falta de um projeto de reforma agrária. E por isso nós vamos no Congresso Nacional, vamos indicar especialistas, vamos indicar agricultores que possam defender o legado histórico da luta pela terra no Brasil, desde as épocas dos principais movimentos das ligas camponesas, das atividades puxadas pelas igrejas, até hoje, tocado pelo MST. Olha, nós fizemos um esforço durante a pandemia, é importante que todos possam acompanhar, de dar uma contribuição, primeiro, no cuidado das pessoas. O MST sempre teve claro que a principal tarefa de uma organização de esquerda é o cuidado com as pessoas em qualquer situação. E isso não é um chavão, quando você fala o cuidado. É para nós um princípio. E nós aprendemos que, no caso do movimento popular como o nosso, além de cuidar da nossa base organizada, você tem uma ideia. É importante que as pessoas saibam, nós tivemos um dos menores números de mortes pela Covid nos assentamentos e acampamentos do MST. É mais ou menos assim, 26 vezes menor do que a média nacional. Tivemos índices muito parecidos com países que se preservaram. E isso foi possível porque teve uma posição política do movimento que acompanhou a orientação do SUS, acompanhou a orientação das esquerdas. O segundo cuidado que nós tivemos foi garantir que o nosso povo, além de se alimentar bem, pudesse distribuir comida para quem estava precisando naquele momento. E nós aprendemos isso com os cubanos. O cubano dizia para nós o seguinte: solidariedade não é vocês dividir o que sobra, é dividir o que vocês têm. E durante a pandemia, o que que nós tínhamos? Comida. Então nós fizemos uma grande campanha interna dentro dos assentamentos, nos acampamentos, e transformamos a pandemia no que nós chamamos de isolamento produtivo. E fomos produzir comida. E tivemos a felicidade de distribuir aproximadamente 10 mil toneladas de alimentos para o país inteiro. Isso para nós foi de uma riqueza absurda, ou seja, todo mundo recebeu algum tipo de comida. E foi muito rico para quem doou essa alimentação. Mas mais do que isso, nós aproveitamos também para fazer um debate sobre o que é alimentos saudáveis para nós. Alimento sem agrotóxico, alimento que seja produzido com um trabalho justo, alimento que seja produzido no coletivo e que possa contribuir para alimentar as pessoas. E fomos aprendendo que o alimento para nós é um componente político, é um componente ideológico, não é uma mercadoria. E nesse sentido, é que nós transformamos um alimento, o ato de fazer a doação de alimento, como um ato de solidariedade dos mais importantes, que é você alterar a relação da nossa base com o alimento, não com a mercadoria, com o alimento que salva a vida, que ajuda a produzir. Avançamos também nas cozinhas solidárias,
nas quais nós tivemos parceria com aproximadamente 240 cozinhas nas periferias de todo o país. Isso também foi muito rico, aprendemos, melhoramos e fomos dando essa contribuição. E esse ciclo todo da pandemia até agora, ele foi sistematizado, sintetizado na Feira da Reforma Agrária, que aconteceu aqui no Parque da Água Branca, onde trouxemos mais de 500 toneladas de alimento e fizemos um grande debate sobre o papel dos alimentos nos dias de hoje, tanto do ponto de vista da sua gastronomia, da sua riqueza, da diversidade, mas acima de tudo, que a reforma agrária, mais do que nunca, ela continua estando na ordem do dia, porque a única forma de produzir alimentos saudáveis no Brasil será feito se acontecer uma política de reforma agrária que inclui o sem terra, mas ao mesmo tempo que faça parceria com os grandes consumidores do campo e da cidade. Olha, os números são muito divergentes porque o MST não cadastra as famílias como é um movimento sindical faz na fábrica ou mesmo os partidos. Nós chamamos os que são organizados por nós, de uma forma ou de outra, leva as bandeiras do MST. Você tem uma noção, hoje nós temos aproximadamente 1 milhão de famílias assentadas de reforma agrária. É os números do INCRA. Desse total, o MST organiza, cuida, tem relações, de um jeito ou de outro, com mais ou menos 400 mil famílias. Esse é um número que representa a base assentada do MST. Vamos trabalhar que cada sem terra tem 5 pessoas? Então nós estamos falando de 2 milhões e meio de pessoas que, de uma forma ou de outra, se relacionam com o MST. Esses 2 milhões de pessoas, eles ocupam aproximadamente 20 milhões de hectares de terra, esparramado em 24 estados do Distrito Federal e 1.200 municípios. É onde está presente o assentamento de reforma agrária. Mas nós temos também os acampamentos. São as famílias que ainda estão esperando terra. São aproximadamente 60 mil famílias acampadas, dividido em 650 acampamentos, áreas de ocupação, áreas de beira de rodovia, áreas que estão negociado para ficar lá, mas ainda que não viraram assentamento. 60% desses acampamentos são na região nordeste do Brasil, onde tem a grande massa de povo sem terra lutando por reforma agrária. E o MST continua firme, querendo assentar essas famílias, para que elas se incorporem à grande quantidade de famílias que já têm terra no Brasil. O MST acha esses números bonitos, mas o mais bonito é a capacidade de nós melhorar as condições de vida dessas pessoas que estavam em situação de pobreza, trabalho análogos à escravidão, pessoas que viviam uma situação de muita dificuldade e hoje têm uma dignidade, porque ela tem casa, tem escola e tem alimento. E isso que a política pública do governo Lula e Dilma melhorou a vida dessas famílias. Ainda temos problemas, porque o governo Bolsonaro e o governo Temer foram uma tragédia para o campo. Nós temos um processo de empobrecimento do povo brasileiro muito grave e no campo isso não foi diferente. Mas a nossa expectativa é que nesse próximo período nós tenhamos condições de viver com dignidade, com uma quantidade imensa de possibilidade de produção de comida e alimentos saudáveis para todo o povo brasileiro. Olha, há um esforço do movimento de transformar essas áreas ocupadas, tanto áreas rurais como áreas que é considerada urbana, em territórios que melhoram a vida das pessoas. Eu acho que o MST e os movimentos de moradia dos grandes centros e as comunidades que estão produzindo trabalham na mesma ideia. Nós precisamos cuidar das pessoas. E o território onde é possível fazer isso? O território da ocupação urbana, o território da fábrica, o território onde tem as periferias, as comunidades, é um esforço muito grande. Nós estamos, inclusive, fazendo atividades já há um tempo com os movimentos urbanos para tentar compreender a lógica e fazendo o esforço também de nós levar gente para os grandes centros para poder fazer essa política de conhecer, de poder produzir as mesmas iniciativas que possa melhorar a vida das pessoas. O grande desafio que está colocado para nós do MST é como é que nós possamos as pessoas
da periferia com as pessoas sem terra possa construir um projeto unitário. Projeto esse que tem como objetivo diminuir a extrema pobreza, elevar o nível de consciência política, mas, acima de tudo, o nível de consciência organizativa. Nós estamos fazendo um esforço, por exemplo, com as cooperativas de alimentação, que é uma grande novidade que tem feito pelo país afora, para nós avançar além da política de solidariedade, nós ter a condição de ter as lojas do armazém do campo nos grandes periferias, no centro, desenvolver políticas em comum. Óbvio que tudo isso precisa de política pública do Estado. E sabemos que nós estamos lidando com dois públicos: pobre, que é público rural, que vive numa situação difícil, e o público da periferia. Também estamos fazendo esforço, nessa próxima etapa do MST, de construir parceria para fazer hortas urbanas. Esse é o grande desafio nosso. Nós queremos que, ao invés de trazer comida de 100 alimentos, 100 quilômetros de São Paulo, que nós tenhamos aqui na cidade de São Paulo uma grande quantidade de produção do que nós chamamos do rural urbano, né? Aqui em São Paulo, você tem capacidade de produzir em cada esquina uma hortaliça. Nós estamos com experiência bacana na cidade de Maricá, no Rio de Janeiro. Estamos transformando uma experiência de fazer lá 500 hortas dentro da cidade. Um projeto enorme. Temos experiência aqui em São Paulo muito bacana, tanto em Hortolândia como em Araraquara, que já tem feito isso. E nós achamos que a cidade de São Paulo vai ser o próximo desafio nosso. Já tem comunidades produzindo muita coisa bacana e nós podemos fazer coisa junto. O alimento vai estar no centro da pauta e por isso que nós queremos fazer coisas em comum, coletivo. É um projeto que ninguém pode ser contra, né? Produzir horta. Você pode usar o espaço da escola, você pode usar o espaço das UBS aqui em São Paulo, que tem áreas maravilhosas que poderia ser feito isso. E essas áreas aonde passam as linhões de energia elétrica, que você não pode fazer construção bem. Mas o melhor é que São Paulo já está fazendo isso, independente do governo. Nós temos que transformar esse território livre a partir de emendas parlamentares, projetos que têm algum tipo de financiamento, e é muito barato. O que nós precisamos é ter um programa, um planejamento. Em São Paulo nós vamos fazer 10 mil hortas. Pronto. E aí, convocar a sociedade. O governo, vindo ou não, para nós é importante. Mas não é o central. O central é nós ter uma política de parceria de produção de alimento. O MST está muito animado com isso. Nós estamos agora na etapa das cozinhas solidárias. Mas as cozinhas solidárias que nós estamos fazendo aqui no Brasil todo, vai precisar de alimento. E o alimento principal das cozinhas é um programa de horta urbana. E é nisso que nós vamos construir uma agenda nesse próximo período para a gente lançar ainda esse semestre um grande programa de construção de parceria dessas obras. E por fim, a reforma agrária tem que dar essa alternativa para quem entra na cidade. Se a pessoa não pode viver, voltar para o campo para lutar pela terra, que nós tenhamos condições de fazer essa conexão entre campo e cidade. E esse tema da alimentação saudável, esse debate veio para ficar. Não tem como nós não fazer esse debate com a força necessária para resolver o problema da miséria no Brasil, da desigualdade, mas, acima de tudo, nós temos um problema que 90 milhões de brasileiros se alimentam muito mal. Como é que tu resolve isso? Produzindo. Isso é uma agenda de alimento, gerando renda, riqueza para que essas pessoas. Eu brinco por aí, Isaías. Nós temos 90 milhões de pessoas que se alimentam mal. Desses 90, 30 milhões não sabe o que vai comer nessa semana. E 12 milhões não tem o que comer. Você imagina que vamos pegar os 12 milhões, começa essa semana, cada um comer um ovo por semana. Eu estou falando que eu vou precisar de 12 milhões de ovos por semana. Quem é que pode responder essa demanda? A agricultura familiar. É esse tipo de economia que estamos falando. A economia que resolve a vida das pessoas. A economia que planeja e que organiza o combate à extrema pobreza e à extrema miséria que nós temos no país. Quem melhor fez isso foi o chinês. Atacou, se planejou, atacou a extrema pobreza e fez um planejamento de Estado para resolver isso. Os movimentos populares do campo e da cidade têm condição de apresentar essa agenda para nós avançar na melhoria das condições de vida do povo do campo e da cidade. Então, isso é muito bem resolvido no movimento. Nunca tivemos problema, pelo contrário, os assentamentos da MST, eu acho que é a maior quantidade de igrejas por metro quadrado é um assentamento. E nós somos de origem das igrejas, né? O MST surge nas pastorais sociais da Igreja Católica,
Ele é das comunidades eclesiais de base. O MST é um movimento pastoral na sua vida real. E eu aprendi logo muito novinho, ouvindo os primeiros discursos, ora das freiras, ora dos padres, chamando nós e defendendo o MST por causa da Terra Prometida. Ou seja, nós somos uma continuação do debate sobre a Terra Prometida. E nós somos parte desse povo que luta por Terra Prometida. Então, o MST tem muito respeito pela religião. Na minha formação, por exemplo, quando eu fui acampar, eu sou filho de um adventista do sétimo dia. Eu me formei até os meus 10 anos de idade e a minha família frequentando os cultos, todos os sábados pela manhã na igreja adventista do sétimo dia, que é uma igreja conservadora do ponto de vista dos seus princípios. Mas no caso da igreja adventista, eu aprendi sobre o tema dos alimentos orgânicos, que ela preza muito por alimentação saudável, né? E isso vale para congregações, vale para os vários ministérios da Assembleia de Deus, vale para as várias vertentes do catolicismo e, mais do que isso, também as igrejas de matriz africana. Os assentamentos nossos, nos acampamentos, todo o candomblé está presente com muita força. Então, para nós, a religião é um momento riquíssimo da vida do assentamento, como as outras expressões políticas e culturais. Agora, o principal que nos dá unidade é: somos contra o transgênero, somos contra os agrotóxicos, somos contra o latifúndio, somos contra o machismo, a violência doméstica. Quem não respeita esses combinados não fica nos acampamentos do MST. É da prática política de nós termos esse tipo de relação com a nossa base social. Agora, o movimento é fruto da solidariedade do povo organizado e das igrejas que sempre tiveram com nós. Nós estamos, talvez, no nosso melhor momento em relação com a sociedade. Se você andar num carnaval, numa festa, numa atividade, você vai encontrar alguém com o boné do MST. Isso nos é muito gratificante. E nós estamos empenhados que essas pessoas vão conhecer o assentamento. Nós estamos com campanhas bacanas de plantio de árvores, estamos com campanhas bacanas que envolvem a organização da juventude no campo da cultura. E as pessoas devem conhecer a vida real de um assentamento, do acampamento, os problemas e as possibilidades. E mais do que isso, é defender a reforma agrária na sua rede social, na sua organização e no seu espaço coletivo. Dificilmente nós vamos conseguir colocar todos que nos apoiam junto com nós, mas nós queremos ser parte de uma rede que luta por melhoria nas condições de vida do Brasil. E nós elegemos o governo Lula, e a prioridade nossa é defender o governo Lula, segunda prioridade é defender os direitos dos trabalhadores, e por fim, é nós estar junto com o povo organizado. Os governos passam, esses períodos difíceis passam, e o que vai sobrar é o que nós construir de articulação, de espaço coletivo, de ferramentas partidárias, sindical, popular, que permite com que a sociedade expresse suas opiniões, eleve o nível de consciência política, ideológica e, acima de tudo, se prepara para a luta. A luta dos trabalhadores precisa dessa aliança entre os setores organizados do movimento popular, do movimento sindical e dos partidos. Por isso, não tenha dúvida que o MST continua lutando pelos mesmos ideais que começamos há 40 anos atrás. E o MST celebra o ano que vem 40 anos, e queremos que essa celebração seja com luta, mas, acima de tudo, seja um momento de prestar conta do que nós fizemos ao longo desse período e como é que a solidariedade do povo da cidade, das organizações, foi muitíssimo importante para que nós chegássemos até aqui. Pouco isso.